YouTube, aqui quem fala é Felipe Castro e esse é mais um vídeo no meu canal. Bom, gente, no vídeo de hoje a gente vai brincar com as massinhas. Mas se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixe seu like, ative o sininho de notificação para você não perder nenhuma idade. Então vamos começar. As massinhas novinhas da Play-Doh. Vamos lá. Aqui. Deixa eu lá aqui dentro. Olha só. Vamos colocar aqui na máquina de sorvetes. Vamos ver se eu sou um bom confeiteiro. Vamos lá, né? Vamos ver que sorvete vai sair. Olha só como tá saindo. Olha só, gente, como saiu o efeito. Vamos pôr no copinho. Aqui. Sim. E agora eu vou fazer granulado. Essa aqui é a máquina de sorvetes. Essa é a máquina de fazer granulado. E essa é a máquina de sorvetes também. Só que essa máquina aqui tem jeito de pôr esses negocinhos aqui pra fazer o sorvete. E essa aqui só faz um tipo de sorvete, que é desse jeito. Vamos fazer o granulado. Vocês vão ver como se faz o granulado nessa máquina. Eu vou rodar aqui e lá embaixo vai sair o granulado. Olha só. Olha só o granulado que saiu. Vamos confeitar aqui nosso sorvete. Olha só como tá ficando. E agora a gente vai fazer alguns desses bonequinhos com outra massinha. Vamos abrir outra massinha. Aqui. Só vamos abrir. Vamos fazer um bonequinho. Eu vou fazer esse ursinho aqui se ele não quebrar, né? Ui, caiu meu sorvete. Vamos ver aqui. A cabecinha quebrou do corpinho, mas ainda dá pra remendar. Vamos colocar aqui. E olhem o meu sorvete, que maravilhoso. Essas são as coisas que dá pra se fazer na máquina de sorvetes da Play-Doh. E agora eu vou fazer um sorvete nesse aqui pra mostrar como que é. Vou colocar aqui. Vamos lá. Tem hora que é um pouquinho duro sair sorvete nessa máquina, que dá até preguiça. Prontinho. Olha só o sorvete dessa máquina. Nessa máquina aqui só faz esse tipo de sorvete, não dá pra variar. Vamos colocar aqui, vamos confeitar esse também. Vamos colocar mais confeitos na máquina de confeitos. Isso aqui. Confeitar esse de cores diferentes. Agora eu vou pôr um copinho aqui antes que ele não saia. Bom, aqui são os nossos granulados. Vamos confeitar o nosso sorvete agora. Vou colocar só um pouquinho nesses, quebrou um pouquinho, mas tá bom. E agora vamos confeitar o meio com outra massinha. Vamos confeitar com essa massinha verde. Agora, gente, olha aqui dentro, tem um dinossaurozinho aqui e outro dinossaurozinho. Ele vai ficar perfeito o dinossauro, tá vendo? Vamos lá. Vamos ver como ficou. Saindo e saiu perfeito, meu
dinossauro, gente, dos dois lados tem a mesma coisa, que é a mesma coisa que fica aqui dentro, assim. Vamos colocar aqui. E bom, gente, esses são os meus 2 sorvetes. Deixem nos comentários qual vocês gostam mais, se é o primeiro e o segundo. E fiquem ligados que daqui a pouco tem mais.